E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui tá falando é o Buck e no vídeo de hoje temos novidades importantíssimas sobre a terceira temporada de Kimetsu no Yaiba. É isso mesmo, para vocês entenderem galera melhor toda essa história, eu peço para vocês ficarem até o final do vídeo. Desde já galera, deixa seu likezão e se inscrever no canal do Buck nessa tropa nerd que cresce a cada dia mais. É sério galera, não sai do vídeo sem antes se inscrever e deixar seu like. Beleza? Na descrição eu vou deixar, galera, o meu Instagram no canal, arroba canal do Buck, tudo junto. Toda vez que sair um vídeo aqui no canal, eu posto no Instagram. E o meu Instagram pessoal, arroba underline Gleison Rodrigues. Me segue nos dois Instagram. E também o link do grupo do WhatsApp do canal do Buck. Temos 5 grupos aqui do canal do Buck para vocês falarem sobre animes, fazer amizades e também divulgar o seu conteúdo. Galera, minha meta aí para esse mês de fevereiro é bater 50 mil inscritos. Eu conto com a ajuda de todos vocês. E eu vou fazer uma live especial, eu aparecendo aqui no vídeo no especial de 50 mil inscritos. Mas para isso eu conto com o like e com a inscrição de todos vocês. Beleza? Falando tudo isso, bora começar. Bom galera, tivemos aí mais novidades sobre o que esperar da nova temporada. No dia 3 de fevereiro aconteceu o início da turnê mundial de lançamento do novo filme de Demon Slayer, que por enquanto acontece apenas nos cinemas japoneses. Vocês lembram galera lá atrás que eu havia falado para vocês que em fevereiro galera ia ser lançado lá no Japão um filme promocional em relacionado à terceira temporada de Kimetsu no Yaiba? Então aconteceu nessa sexta-feira, no dia 3 de fevereiro, que no caso eles contaram com os dois últimos episódios aí da segunda temporada do arco do Distrito do Entretenimento e o primeiro episódio aí do arco da Vila dos Ferreiros. Então aí tivemos várias e várias novidades. Aí muitas pessoas perguntam, Buck, o que aconteceu depois disso? Galera, no final aí desse episódio, desse filme na verdade, tivemos aí um trailer promocional que eu vou deixar aí na descrição, primeiro link da descrição, vou deixar para vocês aí assistirem esse novo e maravilhoso trailer aí divulgando como vai ser o primeiro episódio da terceira temporada, como se já passasse no filme. Então aí foi mais algo promocional, promovendo aí nesse novo filme que passará no mundo todo. Aí muitas pessoas me perguntam, Buck, quando que vai passar aí nos cinemas brasileiros? Quando vai passar no Brasil? Galera, o que temos até agora é que irá ser em março. Aí tudo indica, no caso, que na América Latina. Eles falam na América Latina será em março, mas não necessariamente no Brasil. Pode acontecer de não passar no Brasil, mas eu acho muito, muito difícil. Mas é a data que temos, que vai ser em março na América Latina. Então aí vamos colocar, obviamente, o Brasil, que ele está na América Latina. Então na nossa mente, na nossa base que temos até o momento, que esse novo filme será em março aqui no Brasil. Mas galera, eu vou estar pesquisando aqui para trazer antecipadamente esse filme para todos vocês. Mas para trazer antes de março, galera, eu preciso da colaboração de vocês. Buck, qual é a colaboração? Deixar o like, compartilhar esse vídeo e também, galera, se inscrever no canal e ativar o sininho. Eu batendo 50 mil inscritos, se eu tiver com o filme, eu posto aí para todos vocês assistirem. Maravilhoso esse filme aí da terceira temporada de Demon Slayer. E lembrando galera que a terceira temporada será lançada em abril. E esse primeiro episódio aí da terceira temporada, ele é basicamente a reunião das luas superiores. Veremos aí todas as luas superiores de Demon Slayer. Eu poderia postar um trailer aqui no canal, esse trailer promocional, mas eu levaria um ban, no caso eu levaria um strike. Então não vou postar, só vou postar o link para vocês ir lá e assistir. Você que está no grupo do WhatsApp do canal do Buck, quando aí eu tiver o filme, eu já vou lançar lá no grupo do WhatsApp do canal do Buck. Então vocês que não estão no grupo do WhatsApp do canal do Buck, entra lá e fica lá no grupo e interage com o pessoal. Então é basicamente isso galera, já lançou aí o filme nos cinemas japoneses. Para a América Latina será lançado em março, a terceira temporada será lançada em abril e eu vou fazer de tudo para trazer o filme para vocês antes de ser lançado aqui no Brasil. Mas como eu disse para vocês, eu tenho que bater minha meta de 50 mil inscritos. E no próximo vídeo galera, eu vou mandar um salve, então vocês aí que vai deixar um comentário, deixa qualquer comentário a hashtag canal do Buck, que no próximo vídeo estarei mandando salve para todos vocês. E lembrando, toda a novidade de Kimetsu no Yaiba Demon Slayer eu vou trazer aqui no canal para todos vocês. Eu sou o Buck e eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.